Oi, Johnny, bom dia, meu querido. Você tá bom? Reinou, reinou. Tô chegando. Tô abrindo o guincho ainda. Tudo bom? Eu tô bem, e você? Tá bom? Tá melhor do da mãozinha? Ou ainda tá mais ou menos, ainda tá tudo enfaixado? Johnny Múmia, capa. Melhoras. Eu tô bem, eu tô bem. Travou tudo. Era pra ser assim? Não sei. Cadê o chat? Ah, pera. Voltou, voltou. Deixa eu falar que o dedão piorou. Por que o dedão piorou, gente? Brincadeira, tá melhorando aos poucos. Ah, tá, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, Johnny, que isso? A gente tá lagando meu Genshin por algum motivo. Deixa eu diminuir a música do Genshin. Deixa eu ver uma coisa. Tá, deixa pra lá. Nossa, meu Genshin tá muito bonito. Eu não gostei. Tá, o André tá com 130 resinas. Eu não vou condensar pra ele. Vou entrar na minha conta. Tô parando de sentir dor no dedão. Aí eu espero que melhore, Jones. Mas cuidado, não vai abusar agora que tá melhorando. Agora só os pontos que fica dando umas pontadas, mas só quando eu faço esforço. Ai, meu Deus. Ah, mas botei muitos arroba Gmail, arroba Gmail. Pronto. Hoje vamos ter mais boazinhos da AI. Eu tô empolgado pela AI, não sei nem se você viu, se você vai querer desistir da Gany agora pela AI, caso queira. Para estar nice. Melhoras, melhoras, então. Falta pouquinho, né? Daqui 5 dias eu tomo minha vacina, gente. Vou virar o Pipo completo, finalmente. Essa história de Encanomiya, a missão do Arconte. Fiz tudo que tinha puzzle. Nossa, tudo! Nijimuna Midawon. Cheguei! Alguém falou cheguei! Cheguei! Quem que era que tava falando? Ah, é o Azuno, cheguei! Peguei 50 da Sakura ontem, joguei muito esse Encanomiya. Pronto. Ai, deixa eu ver uma coisa. Anúncio vai começar, gente. Eu não vi o addon. Deixa eu tô com. Ô, Pipoquinho, eu tô com um monitor novo. Meu monitor novo deixa o chat muito gigante. Eu tenho que me acostumar agora. Pipo Plus 2.0, finalmente, nessa vacina de coisa. De vírus chato. Tudo não. Bastante. Bastante o que é? Um Cranidos. Você não possui essa Pokébola? Possuo sim. Fiz as dele, só não fiz resina porque tava faltando coisa pra coisar tudo. Eu vou fazer tudo em Encanomiá, porque essa é a minha vida, sabe? O pessoal tá instalando a net dele agora. Eu peguei uma ultra rara Empty Disc, Cherish Ball, Feeder Ball, Pokéball. Nossa, eu peguei tudo em R$ 1.000 ainda. Nossa, caramba. Enfim, eu fiquei conversando com o Lin, sorry. Oi, André, como você tá, meu querido? Bom dia! Andrezinho, oi!
Gente, tá muito estranho meu monitor novo, gente. Eu consigo ver muito chat, agora meu Byakugan tá ativo. Fiz as dele, só não fiz resina, calma. Novo monitor? É, o monitor secundário que eu uso para ler o chat. Antigamente eu usava uma TV. E essa TV, ela tinha uma cor toda estranha. Esse aqui também tem a cor toda estranha, né? O rosa do Johnny tá parecendo roxo. Nossa senhora, tá tudo errado. Eu acho que tá errado a minha cor. Deixa eu mudar o coisa. Mas enfim, é. Não, menino, volta lá, louco. Shine teeth and me. Shine teeth, shine teeth. Shine teeth, shine teeth. Então, eu fiz um monitor novo. Quer dizer, eu fiz não. Não tem como fazer, eu não sou técnico de mecânicos, de mecanismos de monitores. Mas eu fiz. Eu peguei um monitor novo que é só monitor. Ele é bem menor que o meu. Quer dizer, ele é um pouquinho menor que o meu. Só que na tela fica maior. Acho que não tá configurado direito, sabe? Eu não sei configurar. E. Não é monitor novo para usar mais a GPU. Não, não tem três monitores, gente. Eu só troquei um pelo outro. Calma. Calma, gente, calma. Você fez a missão do Arconte? Ainda não. Só que eu sinto que meu game está mais lagado. Pera. Well, everybody wants me to be mom. Wants me to be mom. I do it wrong. Muito baixo, muito baixo, baixo. Esse aqui tá só baixo. Ah, porque tem que deixar só baixo, verdade. Familiar. Eu disse companheiro do modificador. Ligado, tá. Desligado, filtragem 1. É, não tem mais nada pra diminuir, gente. Tá lagando, eu não sei por quê. Será que o monitor novo tá puxando mais minha GPU mesmo? Mas ele é um monitor só. Eu tirei o outro, pois ele não tá 3, tá 2. Nossa, 100% da GPU. 70% da memória. Por que tá 100% da GPU se só 50? O Genshin só usa 50. Quem que tá usando os outros 50? O OBS. Tá, obrigado, OBS. Obrigado. Então é tudo sobre. Mas eu peguei um monitor novo. Ele é maior, mas as cores dele estão toda bugada. Comprou ou ganhou? É que meu pai trabalha, né, com coisa de PC. Então ele tem um monte. Ele pegou um monte de monitor e eu testei esses monitores. Só que a tela é tão fininha que eu fiquei com medo de quebrar. Aí eu falei, putz, eu não vou pegar esse negócio aí nem ferrando. Eu fiquei com medo de quebrar, só que aí meu pai falou que não tinha tanto problema. A crossfade. Calma aí, André, calma aí, chat. Chat, André e Pico aqui, pingo. Tchau! Yuki Omae? Falta pouquinho pra minha AI, André. Aí depois a gente começa a farmar pra tu. Não, isso aqui não. 35, faltam 11. 11, 11. É, faltam 11, 11, 11. Só que talvez hoje seria dia de eu farmar, né? Coisa pro Goro, pra AI. Não, Glória, não é. Ai, que pena. Nossa, fico muito triste que hoje não é da AI. Nossa, que pena. É. Que o da AI é amanhã, eu acho. Enfim, né? Enquanto isso, eu volto lá e vou fazer dele. Manda
tirado uma foto do setup. Então, mas é que mudou, né? Antigamente ele era um monitorzinho. Gente, mas tá bugado meu Twitch. Tá bugado minha Twitch, eu imagino, mas tudo bem, né? Porque só tem eu e o André aqui, porque todo mundo foi abduzido. Ele não consegue mais GPU? É... não sei, eu posso perguntar na real, mas acho que não. É mais só se comprar na internet, André. Olha essa missão do Arconte, supera todas as missões do Arconte. Essa da Ningguang, você fala? Eu quero fazer, mas eu só fiz de encanomiar. E hoje, de vez eu fazer as histórias, eu vou farmar pra mim o boss, vou fazer meus dailies e tal. E depois eu vou lá na conta do André, liberar o boss dele pra gente poder começar a farmar. Ele não tá com capado, porque eu já vi. E aí a gente vai começar a farmar pra ele. Entendeu? Enche o saco do Lin, eu tô respondendo o Lin em live. O Lin tá quase... Os carinha da internet do Lin já estão lá. Logo, logo ele deve aparecer por aí, entendeu? Deixa eu ver. As pessoas. Porque as pessoas cansaram do horário do Shiro. Ai, vai cagar, André. É porque as pessoas não receberam notificação, eu imagino, sabe? Ele não consegue RTX. Tem razão, dererei pipopingo. Então, só meia hora arrebentando esse boss? Por que só meia hora? Sim, a da Ningguang tá muito boa, eu quero ver. Eu condenei um, já que você atrasa. Eu nunca me atrasei, André. Você me engana, você mente. Você usa o seu ódio ao meu favor. Minha Yaga só tira 6,5k e a do André tira 6 e nem tá buildada. Ah, não, tá buildada sim, ignora. Mas não era pra você condensar, André. Tem que lembrar que, tipo, se você condensa, é um boss a menos. Minha Bárbara tira o mesmo que minha Yaka. Olha isso, tira melhor que minha Yaka. Só que óbvio, minha Bárbara explode a bolha de vez em quando, né? Dame data. Fazer duas dailies e voltar lá pro boss. Ai, tem uma daily lá longe. Mas e aí, como vocês estão, gente? Até o André é mais rápido que você. Aí vai ter eu, o André e o Linho. Olha que incrível, três pessoas numa live. Nem o Alan consegue isso, para de me zoar. Eu acabei de abrir, entendeu? Larga de ser besta. E se as pessoas me abandonaram, é porque eu mereci. Mentira. O meme inverso. Garrinha de lobinho, garrinha de lobinho. Eu acho que, na verdade, o bot, ele mudou o horário que ele avisa, né? Então tá triste. A Twitch demora pra avisar, né? Tem gente que recebeu notificação ontem de noite, sabe? 8 de 8, 8:80. Se tirou, errou, foi tentando acertar, exatamente. Tirou, vamos fazer a espada da Noelle? Que espada da Noelle? A de defesa? Se quiser, dá pra fazer, né? Não te abandonei, eu estou como um desocupado aqui sempre, eba. Desocupado. O bot da Twitch avisou pra mim, o bot do disco também. Ah, então GG, eu não vi que ele tinha avisado. Um noite, sou eu, canante, sou na caixa, teu que me erudem. Beijo. Ó, que legal, ó. Pei. A Yaka, ela consegue usar o E dela, mas como o E dela tem delay,
Você pode usar o E dela. Caramba. Evaporado. Mas como o E dela é coisado, tem delay, você usa o E dela e dá o dash pra trás. Aí você explode barril e não toma dano. Ai, eu amo fazer isso com a Yaka. Tenho 7 Claymore, meu Deus. Dá pra fazer, dá pra fazer. Não há nenhuma boa pra fazer. Claymore, olha, tem a da Noelle, que aí a sua Noelle vai ficar com mais defesa. Pra trancar mais e curar mais também. Nossa, porque ontem tava liso e hoje tá lagando. Marana, assim, meu, que suri que você... Ah, deve ser porque eu instalei o monitor, não reiniciei o PC, né? Eu só troquei um pelo outro e aceitei a vida. Pode ser isso, né? Aí fica meio lagado pras outras coisas. Catalisador e o meu é o meu grande fraco. Tenho nenhum? Por quê? A ultou e o Relicher sumiu. Ela fez desaparecê-lo. Desapareceu. Sono Tabiroku, Kondo do Watashi Karanoku. Não, eu esqueci que ele faria isso. Bem, vamos lá, né? Ah, eu tomei dano porque lagou, desgraça. Lagou. Tomba minha tarana e watashi tabum. Errou! Eu estava voando, você não contava com essa. Bansai, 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 bansai. Mal posso esperar pra ter minha Yai. Yansai, Bansai. Eu só posso fazer mais nenhum, quem amou. Eu não posso fazer mais nada. Agora... Agora é isso, né? Agora eu volto a fazer minhas dailies, depois eu volto aqui e faço meu boss. Eu achei bem divertido em Kanomiya. Como tá a resolução do monitor? Tá grande demais? Então acho que sim, porque eu tô vendo o chat tão miudinho. Tipo, não miudinho que eu não consiga ler. Mas miudinho que agora eu consigo ver demais, entendeu? Como é que eu diminuo a resolução de um monitor? Não é pelo próprio monitor, é no PC? Será que é isso? Só que tá melhor que o outro, porque o outro, se eu jogava um navegador pro outro monitor e esticava ele, sabe quando você joga, tipo, você puxa o navegador até a barrinha lá em cima do monitor, aí ele estica tudo sozinho e fica maximizado? Quando eu fazia isso, o chat ficava pra fora um pouquinho, porque ele era muito, tipo, além do que o... Ele passava onde eu não conseguia mais ver pelo monitor a resolução. Agora esse aqui tá certinho, né? Mas nunca errou, tirou perfeito, que isso? Não sei, mas sinto que o chat é assim. Você termina Genshin com 5 segundos. Não, nunca na vida. Oi, oi Renan, como você tá, meu querido? Tudo bem? Boa tarde. Não tem muito o que você se distrair e ficar refletindo meia hora, é verdade. Mas eu me distraio jogando. Alguma pessoa apareceu finalmente. Se tá grande na resolução. Mas como é que eu diminuo, André? Não sei se tá grande a resolução. Deve tá, sim. Que o chat podia estar menorzinho.
Tô tranquilo, e aí? Eu tô bem, só um pouco cansadito porque eu, né, dormi meio tarde. Tirapchuron, oa, oa, tirapchuron, tirapchuron, oa. Na madrugada, abandonada, que não atende o celular, tirando onda. Como é que eu arrumo meu segundo monitor? Pra mim já chega tão bolada. Quem não quer sou eu. Eu te dou bola, senta e chora. Já se perdeu. Eu não sei onde é que eu vejo. Como é que eu diminuo a resolução do monitor secundário? Mas eu tô bem sim, eu tô bem sim. Eu dormi umas 3 da manhã e acordei umas. Nossa senhora, Renan, vai descansar ou você não pode? Tá sempre cansado, é verdade. Aí você tem um poncho. Resolução da tela do vídeo conectado. Mas são dois vídeos conectados. Esse que é o detalhe. Ah, e o meu vídeo é o primeiro. Vai no DC, deixa eu ver. O Lin acha que eu coroei minha Bárbara. Não coroei minha Bárbara ainda, Lin. Calma. Lin, calma. Tenha calma, Lin. Olá. Cadê? O André me mandou como monitorar. Vai, deixa eu ver. Vai ali, ali. Display. Múltiplo display. Ei, eu nunca vi isso. Não, o meu não tem esse múltiplo display, André. Exibição avançada. Resolução de tela. Não, escala. Exibição avançada. Não, o meu não tem isso não, André. Múltiplo display? O meu não tem. Choose the presentation mode for your displays. Não, não tem. Display resolution. Eu tenho que clicar no display resolution? Múltiplo display. Não, tem. Vídeo, aí aqui ó, resolução de tela. GG, orientação da tela paisagem. Aí mostra dois monitores, mas os meus vários monitores. Tornar este meu vídeo principal. Eu fiz besteira. Meu Deus, eu fiz burrice da burrice. Nossa. O Genshin. Não, eu fiz burrice, André. Ai, André. Não, não. Ah, tá certo, na real. Ah, tá. Ignora. Pronto, deixa pra lá. Agora tá certo. Escolhe o monitor e muda embaixo. É, o meu ele tá mostrando aqui, ó. Selecione um vídeo para outras configurações para ele. Ah. Se eu diminuo, como é que eu diminuo? Se eu coloco 800, nossa, mas. Nossa, ficou horrível. Reverter, calma. Eu pus 800, eu também sou meio burro assim, de vez em quando. Nossa, mas fica muito. Fica embaçado a vista, André. Não, tá embaçado se eu deixo muito assim, que nem você falou. Nossa, ficou horrível se eu deixo assim, André. Eu vou ter que deixar do jeito que tá, viu? Queria dizer nada. É, deixa do jeito que tá, André. 100%, 125. Ah, 125 ele fica gigantesco. Que legal. Não tem como eu escolher uma escala específica, tipo 110. Calma aí, gente, pera. Não será.